Oi gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou trazer vocês para acompanhar a minha rotina aqui de hoje. Eu espero muito que vocês gostem. Por aqui, gente, já tá até mais fresquinho, né? Nos últimos dias aí vocês viram, né, que tava esquentando bastante por aqui. Mas ontem deu uma chuvinha e hoje tá super fresquinho, viu? Tá ventando, tá uma delícia hoje o tempo. E eu dormi até melhor essa noite, gente. Que beleza pra dormir. Porque pra dormir é o pior do calor, né? A hora que você vai dormir, aí começou os pernilongos. E hoje já tá mais fresquinho, graças a Deus. Olha só, tempo nublado hoje, ó. Bem nublado, tem hora que parece até que vai chover, olha. Tá bem escuro pra lá. E a árvore aqui, gente, já começou a dar até as folhinhas. Olha só que legal. Ela tava sem nenhuma folha, agora tá cheia de folhinha já. Daqui a pouco isso aqui tá tudo verdinho. Basta uma chuvinha, ó, já brota tudo de novo, né? Como que é perfeita a natureza. Outro dia o Bernardo falou com vocês que tinha uma cigarra aqui na cortina dele, gente. E olha lá. Novamente tem uma cigarra na cortina. Aqui. Ai, eu morro de medo desse bicho. Tem que pedir pro Cláudio tirar. Morro de medo. Cismaram com o quarto do Bernardo. Outro dia tava na cortina do mesmo jeito. Como agora a gente fica com a janela muito aberta pra ventilar, as cigarras aproveitam, né? Meu Deus do céu. Levei um susto a hora que eu vim aqui. Bom dia. Bom dia. Dá bom dia pras meninas? Fala assim, bom dia, meninas. Bom dia, meninas. E meninos. Bom dia, meninos e meninas. Isso. Acordou? Uhum. Gente, que menino dorminhoco. Onde ele apagou, não deu tempo nem de colocar o pijama, ó. Dormiu de roupa mesmo. Né? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, uma nova comprinha que eu fiz aqui pra casa, né, que foi um mixer, gente. Nossa, eu achei tão útil, já vi várias pessoas usando um mixer, era doida pra comprar um e acabei comprando. Olha só que lindo. Esse aqui que eu comprei é da Oster, eu comprei lá na Lojas Americanas e eu paguei R$149,90 nele. Tem uns mixer que eles são mais completos, né? Que eles já vêm com processador, já vem com aquele batedor, né? É tipo de batedeira. Tem mais completo. Esse meu é o simples mesmo, ele é só o mixer. Tava lá na Americanas, aí eu vi e falei assim, ah, gente, quer saber? Eu vou levar. Tanto tempo eu quero um mixer. Aí deixa eu mostrar pra vocês. Ele é vermelho, claro, né, gente? Aí acabei trazendo. E a Oster é uma marca muito boa, né? Olha só, dentro da caixinha dele vem assim, ó, que é o motor, né? Aí veio essa parte aqui que é de bater, ó, vem a hélice direitinho pra se encaixar aqui. Deixa eu ver se eu consigo encaixar aqui pra vocês verem. Aqui tem esses dois botões, acho que um é pra ligar e o outro é a função turbo. Eu li ali mais ou menos, acho que é isso. E achei ele bem lindo, olha, gente, ele é assim, ó, vermelhinho. E aí veio esse copo aqui, que ele é bem grandão, ó. De 700 ml, tem o copo medidor e vem a tampinha também, ó, pra poder, se fizer alguma coisa, quiser guardar, tem até a tampinha. E eu achei muito útil, gente, porque às vezes você vai fazer pouca coisa e acaba sujando um liquidificador. Às vezes eu vou fazer uma vitamina só pra mim, ou pouca quantidade, um suco, alguma coisa. E com o mixer mesmo eu já consigo fazer, quero bater alguma coisa, um purê, e fica muito mais prático, né? Então resolvi comprar aí pra me ajudar aqui na cozinha. Com certeza vai ser muito útil, né, gente? Nossa, doida pra testar. Eu liguei ele ali, parece ser bem potente, viu? Nossa, bem potente mesmo. Pesadinho. Eu não sei a referência dele, mas essa aqui, ó, a caixinha, tá vendo? E tô doida pra usar, pra ver se é bom mesmo, né? Mas fiquei super feliz de ter comprado. Nossa, tava doida com um. Com certeza vai me ajudar demais agora, né? Depois que eu testar, aí eu falo pra vocês o que eu achei. Liguei ele ali na tomada, ó, pra vocês verem, ó. Vou apertar aqui esse botãozinho, esse primeiro botãozinho. Ó. Aí tem esse outro botãozinho que é o turbo, ó. Parece bem potente, viu? Nossa. Principalmente essa parte do turbo. Achei ele tão lindo, né? Ai, amei.
always said we were the good ones. Like an 18 minute thriller movie. I always knew you always meant it. But now we're standing on the bedside too. Sorry for that. Now you need space. I get it. Like you said, it's alright. So I'm counting all the days till you come around to show me what you found. Since breaking from this misery, I wish that you could see me now that you're gone. Cause you need to be alone, away from my chemistry. I just hope you'll end up. Come around. Will you come around? Oh, believe me, we're the good ones. You know I always got your back. So please don't tell me that I broke. I could never live with that. Oh, I never meant to hurt you, but I hurt you, so sorry for that. Now you need space, I get it, like you said, it's alright. So I'm counting all the days till you'll come around to show me what you found. Dei uma organizadinha rápida aqui na casa, porque hoje a casa não tá suja não, nem bagunçada. Porque ontem à noite eu limpei tudo, gente. Aqui tá dando muita poeira, porque a gente tá mexendo com pó, aí corta cerâmica, né? Então, nossa, gente, muita poeira, porque a gente tá mexendo com obra. E é desse jeito, né? Aí ontem eu dei uma limpeza boa aqui à noite. Acordei até dolorida hoje. E hoje só tinha mesmo as vasilhas, né, do café e umas que a gente sujou ontem à noite. Então já lavei, ó, já tá tudo aqui escorrendo, né? Então tá tudo limpinho. E lá em cima também eu já arrumei as camas, né? Que o quarto já tava limpo, só estendi as camas mesmo. Ó, pra cá também tá tudo em ordem, tá vendo? Tudo organizadinho. Então tá super tranquilo. Lá fora que tá bagunçado, né? Que não tem o que fazer, não tem como limpar. Só depois que terminar mesmo. Vou começar a fazer o meu almoço aqui, gente. É, hoje eu vou fazer uma lasanha, que delícia. Tem tanto tempo que eu não faço lasanha. E como é uma coisa prática, né, que a gente só faz um arrozinho, uma saladinha, eu vou fazer hoje aqui pra gente. Aí eu vou triturar aqui cebola e alho aqui junto no mini processador. E vou triturar também dois tomatinhos que eu gosto de colocar no meio do molho, né? Fica uma delícia. Começar a preparar aqui a nossa lasanha, gente, vou fazer uma lasanha à bolonhesa, tá? Aí eu vou colocar aqui um pouquinho de óleo. Como hoje eu vou fazer maior quantidade, eu vou usar aqui 1 quilo de carne moída, tá? Mas geralmente eu uso uns 1/2 quilo, mas hoje eu vou fazer maior quantidade, que eu quero que sobre pra amanhã, né, gente? Pra já garantir o almoço de amanhã. Aí a gente fica bem tranquila. Aqui eu tô usando o miolo de acém moído, tá? Aí agora eu vou dar uma fritadinha nessa carne moída pra depois temperar.
Então eu espero que ela soltar a água, começar a fritar e depois eu vou e tempero, tá? E mostro pra vocês. Agora a carne moída, ó, tá secando a água, já secou praticamente, né? Aí agora eu vou começar a temperar aqui pra fazer o nosso molho, né? Aí eu vou colocar aqui cebola e alho triturado. Vou colocar também pimenta do reino. Um pouquinho de sal, tá? A gosto. E eu gosto de colocar também um pouquinho de orégano. Aí agora eu vou mexer aqui e dar uma refogadinha aqui na carne com a cebola e alho pra dar um sabor, né? Eu geralmente gosto de tá colocando os temperos depois, como cebola, alho, essas coisas na carne moída, porque eu acho que dá mais sabor. É, quando eu coloco a carne moída crua, já com os temperinhos, sei lá, é, como ela solta muita água, não sinto que fica tão saboroso não, gente. Assim eu acho que fica melhor, sabe? Agora que eu já dei uma refogada, eu vou vir com meus dois tomates triturados e vou colocar. Por que que eu gosto de colocar tomate, gente? Eu acho que o sabor fica mais gostoso e fica bem bonito também com os pedacinhos de tomate no meio, sabe? Então eu gosto de colocar. Mas caso você não quiser colocar, não precisa não, tá? Já pode vir aí com o molho direto. Deixei o tomate aqui dar uma fervidinha pra soltar o sabor, né? Aí agora eu já vou colocar aqui o molho de tomate. Tô usando esse molho aqui da Pomarola, ó, que ele é bem gostoso, muito bom. Aí eu vou colocar dois sachês desse, tá? Pode ser também o extrato de tomate, tá? Hoje eu não tenho aqui, com extrato de tomate fica mais gostoso ainda. Aí aqui agora eu coloco um pouquinho de água quente. Eu vou no olhômetro mesmo, tá, gente? Porque eu quero com bastante molho, que a massa que eu vou usar é uma que vai direto ao forno. Então ela já cozinha no forno. Então aí eu já deixo o molho mais aguadinho mesmo, tá? Pra poder cozinhar a massa. Vou até colocar mais. Aí eu já deixo a água quente pra não perder a temperatura e ter que esquentar tudo de novo, né? Aí, vou dar uma misturada aqui, vou provar pra ver se tá bom de sal, a acidez também como é que tá, né? Provei aqui, gente, pra mim tá faltando um pouquinho de sal. Vou colocar mais. Pra mim também tá um pouquinho ácido, então eu vou colocar um pouquinho de açúcar, tá? Pra tirar aí um pouco da acidez. Agora eu vou deixar dar uma fervidinha, tá? E a gente já vai começar a montar. Assim que der uma fervidinha, a gente já monta. Pra dar uma apurada aqui no sabor. Pronto, gente. O molho tá pronto, ó. Aqui eu coloquei mussarela e presunto. Eu comprei 500 gramas de mussarela e 300 de presunto. Mas a mussarela eu acho que vai sobrar. Mas mesmo assim é pra montar uma lasanha grande, tá? Aqui, gente, eu tô fazendo uma lasanha tradicional, viu? Simples. Então, eu não fiz molho branco. Inclusive, eu acho que eu até já ensinei aqui no canal numa lasanha que eu fiz de frango, né? O molho branco, tá? Se vocês quiserem, eu deixo aí na descrição pra vocês. A massa que eu vou usar de lasanha é essa aqui, gente, ó. Da Santa Amália. Essa aqui é direto ao forno. Então, você não precisa cozinhar a massa antes, tá? O próprio molho vai cozinhar a massa e fica muito bom, fica mais gostoso ainda. Eu já fiz várias vezes dessa massa e não tem erro, ela sempre fica cozidinha, fica muito boa. É só tomar cuidado de deixar bastante molho, né, que dá certinho, tá? Abri aqui pra vocês verem que ela é um macarrão mesmo, ó. Eu prefiro essa massa sim, que eu acho ela mais saborosa do que aquela fresca, sabe, de lasanha. Eu prefiro essas assim, que é o próprio macarrão mesmo, fica uma delícia.
E ela cozinha tranquilamente no forno. Na verdade, eu gosto mesmo de montar essa lasanha um dia antes, né? Às vezes eu monto à noite pra assar no dia seguinte, que ela fica mais gostosa, que vai curtindo, né? Mas hoje, como eu decidi de última hora, eu vou fazer aqui. Mas quando eu deixo de um dia pro outro, fica maravilhosa, que curte bastante e fica muito bom. Aí eu começo aqui colocando molho. Forro todo o fundo com bastante molho. Porque é o molho que vai cozinhar a massa, então ele sempre tem que vir antes da massa. Aí agora eu venho colocando a massa. E essa massa rende, viu, gente? Nossa, aqui dá pra fazer umas três lasanhas aqui em casa, quatro. Rende demais essa massa. E eu só uso dessa, eu gosto muito dessa massa aqui. Já comi da outra, mas eu acho que essa aqui fica mais gostosa. Coloquei, aí eu venho com o molho novamente. Pra ela ficar coberta de molho. Agora eu venho colocando o presunto e a mussarela. Venho com molho e presunto e mussarela, e assim vou fazendo todas as camadas, viu, gente? Vai ser a mesma coisa até completar aqui a travessa. Gente, quando eu acho que tá faltando molho, eu vou e coloco leite, tá? Isso é uma coisa que eu faço, né? E fica bem gostosa a lasanha. Eu venho e jogo o leite aqui, ó. Vendo? Vem nos cantinhos, vem jogando. Eu acho que ficou faltando um pouquinho de molho. Ó. Jogo um pouquinho de leite. Esse é o meu jeito de fazer, tá, gente? Que aí eu garanto que a massa vai ficar bem cozidinha e que a lasanha não vai ficar seca, além do leite dar um sabor na lasanha, fica bem gostoso, viu? Meu presunto acabou. Vou finalizar aqui somente com os que sobraram aqui e a mussarela. Achei que a mussarela ia sobrar, eu acho que vai sobrar não, gente. É que eu fiz uma travessa maior, né? Achei que 500 gramas ia sobrar. Colocar tudo aqui para ficar bem recheado. Geralmente, quando eu monto um dia antes, eu monto ela assim. Passo um plástico filme, deixo na geladeira. E no outro dia é só assar. Fica uma maravilha, né? Aqui, geralmente, eu gosto de colocar também um pouquinho de queijo parmesão por cima, que eu gosto muito. Hoje eu não tenho, o meu acabou. Então não vou colocar, tá? Então eu vou vir só com um oréganozinho mesmo. Ele não pode faltar, né, gente? Vocês sabem que a pessoa aqui ama um orégano. E tá prontinho. Agora é só levar pro forno. Aí eu passo um papel alumínio. Eu coloco o lado brilhante pra dentro, tá, gente? Eu li esses dias que o correto é o lado brilhante pra dentro, porque ele é polido, ele é próprio pra ficar em contato com o alimento, diferente dessa parte fosca. Bem, foi isso que eu li, né? Então eu tô fazendo assim, colocando a parte brilhante pra dentro. Outros falam que aquece mais, né? Com a parte brilhante pra dentro. Mas foi isso que eu li. Então, tô fazendo isso. Aí não solta nada no alimento, entendeu? A parte brilhante, que ela é própria pra ficar em contato com o alimento. Antes eu colocava sempre a parte brilhante pra cima. E vocês? Como é que vocês fazem aí na casa de vocês? Com a parte brilhante pra dentro ou pra fora?
Tinha dado uma escurecida aí, né, gente? Mas tá prontinho, ó. Vou levar lá pro forno, tá? 200 graus, por 30 minutos, coberto assim com papel alumínio. Depois de 30 minutos, eu retiro o papel alumínio e deixo lá mais uns minutinhos, né? Pro queijo gratinar e tal. E olha só, gente, quanta massa sobrou, tá vendo? Sobrou bastante massa, aqui dá pra fazer umas duas lasanhas, ainda três, tranquilamente. As verduras, né, legumes pra fazer uma saladinha. Gente, nossa, eu tô simplesmente apaixonada nesse ralador que eu mostrei pra vocês esses dias, né. Olha, hoje eu fiz com ralo fino, olha como fica fininha a cenoura. Gente, é muito rápido, eu passei a comer muito mais salada, agora todo dia eu tô fazendo salada. Porque é muito prático, né, às vezes dá uma preguiça de ralar. Mas, nossa, eu achei que valeu super a pena esse ralador, gente, olha que maravilha. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo, tá? Caso vocês quiserem adquirir um ralador desse. Da última vez até me perguntaram, mas eu tô deixando na descrição do vídeo, tá, gente? Mas, gente, muito bom, viu? Muito prático. Eu vou montar aqui a saladinha pra gente. Já tem um alface aqui lavadinho. Aí eu vou rasgar ele à mão assim mesmo, gente. Que eu amo alface assim rasgadinho, sabe? E fica mais fácil de comer, né? Aí eu vou rasgando aqui. Aí aqui eu vou estar colocando a cenoura raladinha. Aqui eu piquei um tomatinho que eu vou estar colocando aqui na frente. Porque a salada fica bem bonitinha, né, gente? Com a divisão das cores assim, eu acho lindo. E aqui também eu piquei cebola roxa, que eu amo, gente. Eu vou colocar aqui junto com o tomate. Eu recebi esse apontador de legumes, gente, da Kátia, né, que é uma inscrita muito querida aqui do canal. Achei super interessante, que dá pra gente enfeitar, né, alguma coisa com ele. Tira uma tirinha bem fininha do legume, né, que você tá fazendo ali. Aí eu peguei a cenoura, descasquei ela e vou passar ele aqui pra ver se eu consigo fazer um enfeitezinho pra colocar aqui, ó. Aí a gente passa assim, olha que legal. Ele vai apontando, gente, que legal, ó. Então dá pra você fazer uma salada super bonita. Achei super legal, gente, olha. Acho que tá bom. Olha, gente, vira como se fosse um lápis mesmo de cenoura. Olha que legal. Nossa, muito legal. Primeira vez que eu uso. Fica assim, tipo uma casca mesmo, tá vendo? Aí agora, gente, eu vou tipo enrolando aqui, que aí vai virar uma, tipo uma rosinha, sabe? De cenoura, olha. Dá pra você fazer algum enfeite, né? Pra sua salada,
ou para outra coisa. Ixi, parti aqui, ó. Olha que bacana que fica, ó. It's silent now, we don't say a word. We're just looking at each other. Tears in our eyes from the words we said. Yeah, it kinda broke my heart. Olha só, gente, como ficou legal. Ficou uma rosinha, tá vendo? Aí eu fui lá e peguei uma salsinha pra colocar aqui, ficar tipo os galinhos. Não vai aparecer tanto porque aqui é verde, né? Mas já dá um charmezinho, ó. Colocar uns galinhos do lado. É umas bobeirinhas que a gente faz, né, gente? Que faz uma diferença na hora de apresentar, assim, que fica bonita a comida, né? Quase não apareceu, né? Que é verde, mas ficou lindo, ó. Amei, ficou linda a salada. Almoço pronto, gente, por aqui, ó. Já coloquei tudo aqui fora, que hoje meu tio vai almoçar com a gente. Aí já coloquei aqui pra ficar mais fácil, né? Pra eles que estão trabalhando hoje. Tá terminando de colocar o piso hoje. Depois eu até mostro pra vocês. Aí aqui o arroz, ó, que eu acabei de fazer. Coloquei uma salsinha pra poder enfeitar. Aqui a lasanha, gente. Olha só que delícia. Nossa, que delícia, viu? Olha que linda. Douradinha. E aqui a nossa salada. Olha só que linda que ficou. Amei. Amei esse enfeitezinho de cenoura. E aqui eu fiz um molinho pra salada, né? Pra cada um temperar no seu prato, que é melhor. De limão, azeite, sal e um pouquinho de orégano. Né, que aí já fica mais prático. Se sobrar salada, dá pra guardar sem estar temperada. E vai ser esse o nosso almoço. E bora lá almoçar. You make it all right. I wanna know you better. Give me every detail. I won't judge you, as you know. I could stay forever. When I'm lying in your arms. Oh. Já almoçamos, gente. Agora é parte da tarde por aqui. Meu tio acabou de ir embora, né? Que ele tava aqui juntamente com o Cláudio mexendo. E eu vim, né, mostrar pra vocês como que tá ficando aqui as nossas varandas, gente. Olha que lindo que tá a área gourmet. Gente, eu não tô me cabendo de felicidade, né? Pleno domingo, nós estamos aqui mexendo, né? E só gratidão a Deus, viu? Olha só, colocaram o revestimento aqui naquele barrado que eu falei com vocês, né? Aqui da casa. Estão quase terminando, né? Aí, olha só, pra cá já colocou. Tá vendo? Olha que lindo que ficou, gente. Que diferença que deu. Olha só. Ainda falta alguns acabamentos, né? Ó, meu tio colocou essa parte aqui toda. Tá vendo? Ainda ficou faltando essa parte de cá, ó, pra ele colocar. Mas olha só, gente, deu outra cara, né? Outra cara mesmo. Lá na frente também colocou, ó. Tá vendo ali na frente? Gente, deu outra cara, né? Tava tão feio aqui, daquele jeito que tava. E assim, não tem perigo de descascar, ficar feio.
E depois vai vir uma outra parte aqui por cima, ó, cobrindo, pra não ficar juntando essas sujeirinhas, que é muito chato, né? Fica feio. Olha, que lindo que ficou. A escada aqui e aqui ao redor tá sem ainda, porque vai é uma pedra, né? Um mármore. Aí vai aqui na escada também. A gente ainda tem que encomendar, que a gente ainda não encomendou. Nem fez orçamento ainda. A gente tem que fazer orçamento, gente, pra ver quanto que vai ficar isso. A gente vai colocar a pedra aí, acho que vai ficar bem bonito, viu? Ai, gente, ficou muito bom. Graças a Deus. Olha que lindo que tá ficando. Ai, tô tão feliz. Meu armário tá pra cá, teve que arredar pra poder mexer aqui, tá vendo? Olha só quanta diferença, gente. Deu tão certo, né? Gostei muito. Olha a escada. Que diferença, né? A escada já toda revestidinha, bonitinha. A parte toda foi meu tio que fez, né? É, e ó, tá desse jeito, gente. Aí ele foi até aqui. Aí falta essa parte aqui ainda. Mas pra cá já tá tudo revestido, né? Olha só. Olha, pra cá já colocaram. Então tá tudo assim ainda bagunçado, né? Que faz parte. Mas olha só. Colocaram tudo aqui, ó, aqui por dentro. Gente, deu outra cara, outra cara. Ó, pra cá. Gostei muito. Olha como que deu certo com o tijolinho, esse piso. Olha, pra cá como é que tá. Gente, amei. Olha que lindo. Com as plantinhas. Deu super certo, né? O Cláudio que escolheu esse revestimento aqui, ó, da parede. E o Cláudio tá aqui, gente, ó. Terminando de colocar aqui. Gente, beleza? Né? É. Limpando. Ele colocou nessa parte aqui toda, desde lá na frente até pra cá, ó. Que tudo foi ele que colocou. E também no piso, ó, aqui na lavanderia. Gente, como é que tá? Aqui só falta mesmo aqui o recorte, que ele falou que ia fazer a hora que ele fosse já fazer os recortes daqui. Mas, gente, tá ficando ótimo. Olha só, que diferença. Que diferença a minha lavanderia, gente. Não vejo a hora de ver tudo pronto. Né, amor? Agora é rápido, se Deus quiser. Né? É, já passou 90%, agora vai ser mais rápido. Nossa, se Deus quiser, gente. Nossa, tá quase lá. É muito detalhe, muita coisinha. Mas aqui na lavanderia, a gente quer mudar algumas coisas, que como vocês podem ver, a gente não tem revestimento na parede. E por não ter revestimento na parede, vai respingando, ó, vai ficando tudo encardido, gente, tudo feio. Aí a gente precisa colocar um revestimento aqui, né? E a gente não tá achando o revestimento que eu quero aqui. Aqui em Betim tá difícil de achar, que é tipo um tijolinho branco, sabe? Que eu acho bem bonito. Mas a gente tava querendo olhar mais longe pra ver se a gente acha. Se de tudo não achar, eu mudo, coloco outra coisa. Mas eu queria muito esse tijolinho branco, acho muito bonito. É, pode ser até revestimento mesmo parecido, sabe? Queria tudo branquinho, acho que ia ficar muito bom. E esse tanque, gente, que a gente tava querendo trocar ele, porque esse tanque já tem 11 anos, né? Desde quando a gente mudou pra cá. E todas as mudanças que a gente fez na nossa casa, desde quando a gente começou a construir, ele passou. Então ele tá arranhado, ele tá encardido. Não tá a mesma coisa. Aqui ele tá sujo, né? Ele é mais clarinho que isso. Mas mesmo assim, ele tá cheio de manchinha, mancha de tinta, mancha de um monte de coisa. Então a gente acha melhor trocar pra já ficar tudo arrumadinho, né? Bonitinho. Tem outra coisa que a gente precisa pensar, é o seguinte, tem que trocar esse tanque, que ele tá empenado. É, ele tá empenado também. Na hora que colocar um revestimento aí, vai aparecer o empeno dele. É, vai ficar feio. Não aparece, porque aí é só reboco. É. Então é um tanque, gente, que tava muito tempo lá. A gente, pelo que eu disse, tem 11 anos, e pegou sol, pegou chuva, porque teve uma época que não tinha nem telhado. É, porque desde o início, quando a gente morava em dois cômodos aí, então a gente não tinha nem varanda. É, e ele pegou tudo. Empenou todo, então tem que trocar ele, então. É, senão vai ficar feio. Vai ficar feio. Aí, gente, construção, reforma é assim. Você faz um cálculo que vai gastar X, toda hora surge uma coisinha pra fazer. É porque vai ficando bom as coisas, né? Vai ficando bom, aí você quer mudar, aí vem outra coisa que já não combina mais. Aí você fala assim, nossa... A gente já aproveita e já tá mexendo pra não ter que mexer. Você acaba querendo melhorar outras coisas que não precisava, né? Mas aí a gente pensou e falou assim, não, é melhor já trocar, porque já vai ficar tudo bonitinho, né? Não faz sentido ficar com um tanque torto. É... Aí é bom que já vai vir um novinho. Tem que olhar também o tanque. Eu nem tenho noção de quanto que tá um tanque hoje. Tem que olhar esse trem tudo, gente.
Mas, nossa, só de estar com o piso, né, amor? É. Nós estamos doidos para acabar, para lavar tudo. Aqui vai ter que ser pelo menos duas lavagens, porque a gente tem que lavar primeiro, para depois vir com rejunte, porque senão o rejunte fica todo manchado. Eu acho que essa semana mesmo eles já conseguem rejuntar, né, amor? É. Rejuntando depois de quê? Uns dois dias dá para lavar, né? É, não, uns três dias, né? Uns três dias já dá pra lavar e já deixar tudo limpinho de novo. Então, gente, estamos muito felizes. Deu muita diferença, olha. Nossa, deu diferença demais, demais. Nossa, tô, assim, mega feliz, viu? Aí tô mostrando pra atualizar vocês de como que está tudo por aqui, né? Que vocês estavam me perguntando lá no Instagram, que tá doido pra ver. Então, tô mostrando aqui pra vocês. Hoje, né, como é que tá, gente? Assim, nossa, é muito feliz, sério. Nossa, tá muito bom, tá muito bonito. Ficou tudo lindo, né, amor? Bom demais, né? Tivemos que arredar a geladeira pra cá pra poder colocar aqui, né? Mas graças a Deus, gente, tá tudo encaminhado. Falta pouco, viu? Só falta esses detalhes mesmo, né? Que eu mostrei pra vocês. Uns acabamentos lá pra frente que falta. Pedra, essas coisas. E depois vem o rejunte, né? O revestimento da lavanderia também e tal. E pronto. Nossa, gente. A gente fica numa felicidade. Olha só. Agora perto do banheiro aqui tem um revestimento. Eu morri de dó desse banheiro que ele tava pegando tanto pó. E agora vai ter cerâmica. Gente, nossa, amei. E eu amei essa cerâmica, gente. Depois que colocou no chão, eu tive a certeza que eu fiz uma boa escolha. Porque eu gostei muito da cerâmica. Ela é uma cerâmica, ela tá suja, bem suja. E ela mesmo assim tá bonita. E a mesa tá aqui, né? Que tiveram que tirar de lá pra poder colocar o revestimento. Tudo, e aqui ela ficou. Depois a gente volta ela pra lá. É outra casa, né? Como essas coisas mudam. Olha aqui. Muda muito, muito, muito. Dia seguinte por aqui, gente, estava aqui, ó, editando esse vídeo aqui pra vocês, né, pra ir ao ar hoje, na segunda-feira, e eu vi que eu não tinha finalizado o vídeo, gente, esqueci de finalizar o vídeo com vocês, mas eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar aí um pouquinho do nosso dia, e que falta pouco, né, gente, pra gente finalizar aqui a área externa, pra ficar tudo do nosso jeitinho. Se gostou, deixa um like aí no vídeo. Se inscreve aqui embaixo no canal pra você não tá perdendo os próximos vídeos. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!